salvo iniciado do curso Principado da Luz. Nessa meditação, você vai entrar em contato com as sete potências espirituais regentes do planeta Terra. Para que seus centros de energia sejam equilibrados e para que você esteja mais perceptivo às suas forças espirituais. Feche os olhos, relaxe. Sinta o ar enchendo seus pulmões. Relaxe. Respire. Sinta seu corpo, seus braços, suas mãos, suas coxas, seus joelhos, seus pés. Vá se desligando lentamente. Respirando. Respirando. Nesse momento, pensamentos surgem em sua mente. Não se ligue em nada. Apenas deixe-os passar. Respire lentamente. Agora você está sendo transportado para uma realidade plasmada pela egrégora Cria-te na Luz. Olhe à sua volta, as cores, o clima, a paisagem, suas roupas. Olhe tudo com muita calma e atenção. Perceba que à sua frente tem um enorme templo, uma construção muito antiga, porém familiar. Respire fundo e caminhe em direção à entrada do templo. Agora que está na entrada do templo, suba as escadas e entre. A casa é sua. Lembre-se, você precisa prestar atenção em todos os detalhes. Olhe a beleza desse templo, as paredes, o teto, as colunas, a iluminação natural. Olhe para o grande altar que está logo à sua frente e veja que dele surge uma luz muito forte. Note que dentro dessa luz você vê três presenças espirituais: Vovó Maria Conga, a Grande Esfinge Dourada e o seu mentor. Seu mentor vai até você, lhe dá um forte abraço e lhe conduz até o trono de pedra que está bem no meio do templo de Cria-te na Luz. Sente-se no trono e feche seus olhos espirituais. Agora, seu mentor, com o amparo de Vovó Maria Conga,
te levará ao encontro das sete potências espirituais que regem o planeta Terra. Nesse momento, seu mentor toca o topo de sua cabeça, ativando seu chakra coronário e firmando a conexão com a primeira potência, Oxalá. Sinta-se leve como um pássaro voando livre. Você é a própria manifestação da vida na Terra. Agora, seu mentor, ao tocar o seu segundo chakra, o chakra frontal, você imediatamente está nas profundezas do oceano. Veja toda a vida que esse campo natural, os peixes, as pedras, as plantas, os corais, é a manifestação de Iemanjá, a divina mãe do planeta. Agora, seu mentor toca o seu chakra laríngeo e você é transportado para as matas de Oxóssi. Observe a vegetação, as árvores, a fauna, a flora, o sopro de vida em cada pedaço das matas que também faz parte de você. Respire, sinta a presença de Oxóssi em ti. Seu mentor agora toca seu chakra cardíaco e te conecta à força de Oxum, te transportando a uma bela cachoeira. Banhe-se. Sinta todo o amor dessa vibração sagrada feminina, Oxum, a mãe bondosa. Seu mentor toca o seu plexo solar e te conecta à força de Xangô, te levando a uma grande pedreira. Observe a pedra interagindo com as águas, dando limite, firmando a morada do homem na terra. Essa é a vibração do orixá Xangô. Agora, seu mentor toca seu chakra umbilical, te ligando à força de Yansã, plasmada na forma de uma forte tempestade. As águas de Yansã lavam seu corpo espiritual, trazendo a lição do equilíbrio dos gêneros, masculino e feminino. Agora, seu último chakra principal é tocado, o chakra básico, trazendo a vibração do grande guerreiro Ogum. Nesse momento, você sente toda a força dessa potência espiritual. Agora, você é um soldado de Ogum, lutando contra você mesmo. Mas lembre-se, toda causa tem seu efeito, e todo efeito tem sua causa. Com seus chakras principais equilibrados,
Seu mentor espiritual suavemente estende a mão para que você levante-se do trono e se despede de ti. Agradeça a presença dos sete orixás e dos mentores que auxiliaram na ligação com essas forças espirituais. É hora de voltar. Mas antes, vá até a mentora sagrada Vovó Maria Conga e pegue o objeto que está em suas mãos. Esse objeto é o símbolo desse encontro espiritual. Guarde-o e volte. Respirando lentamente, vá se desligando das energias sagradas. Respirando, vá voltando lentamente, sinta seu corpo, respire e vá abrindo os olhos lentamente. Salve, iniciado.